isso é guerra de paredão, paredão. Salve galera que acompanha o canal, aqui é o Fernando do canal Sons Sem Fronteiras. Eu tô vindo trazer mais um vídeo da série Som dos Inscritos, a série que seu som aparece aqui no canal. Se você quiser enviar o vídeo do seu som, é só deixar um comentário, quero participar. Se você é um amante do som automotivo, já se inscreve no canal e ative as notificações para você estar recebendo os próximos vídeos do canal. Então vamos deixar de enrolação e bora pro vídeo. Choque 22 chegou pra divulgar assim, ó. Som Sem Fronteiras. Esse é um som sem fronteiras. Cadê seu grave, grave, grave? Cadê seu médico? Cadê o seu amor? Na verdade, seu comédia, seu som tá faltando tudo. Cadê seu grave? Cadê seu médico? Cadê o seu abuso? Na verdade, seu comédia, seu som tá faltando tudo. Toca as corneta, toca as corneta. Canal Som Sem Fronteiras. Aqui o bagulho é louco. Rebaixados, referência nacional e internacional. Está na área DJ Rodrigo HR. Apoio Canal Som Sem Fronteiras. Vamos lá. Quem achou que meu futuro ia ser ratatatata e que se pá nem nos 18 eu iria. E quando eu chegar lá de Panamera, a gravar, parando o alarme, doendo, chegou lá na hora. Sem Fronteiras. Ei, mané. Esse é o médium. Isso sim é grave.
mas eu tento, saudade me dá, me dói. Às vezes até parece que eu saio de mim, mas é meu pensamento que vai te buscar, mais veloz que o vento. Assim teus olhos pudessem ver que na minha mente só dá você. Aqui nesse baile, sai pra lá fiel, sai pra lá fiel, vem pra cá, acabei de ficar. Sonic. Equipe Estilo ao Fim.
vídeo. Nova Morgan, Rio Grande do Sul. Respeita a hierarquia, isso é guerra de paredão. E é isso aí, galera, esse foi o vídeo Som dos Inscritos de hoje. Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal se você não for inscrito, hein? Quero agradecer a todo mundo que viu os seus vídeos. E se você viu o vídeo e não apareceu, com certeza vai estar no próximo vídeo da série Som dos Inscritos. Se liga aí, galera, eu lancei o kit Som Sem Fronteiras. Tem camiseta, boné, chaveiro, adesivos e até termo retrátil. Se você quiser adquirir qualquer um desses itens, é só entrar em contato comigo. O número tá na descrição desse vídeo. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Fui! Esse é o DJ Mamaca e suas ideias brilhantes. Choque 22 chegou pra divulgar assim, ó. Som Sem Fronteiras.